importante para cada um de nós que somos bolsonaristas, que acreditamos no presidente Jair Bolsonaro, que ele vai voltar, porque Deus é grande, e que teremos novamente a nossa Michelle como primeira dama, fazendo o trabalho excelente que ela tem. Vamos divulgar os vídeos de Jair Bolsonaro, vamos dar força a esse ex mais amado do Brasil,